Santos, porque essa é uma região muito forte aí para o comércio e não para de crescer. Quando a gente fala do comércio, essa data aí de Natal é a data mais esperada do ano aí para o comércio e a que mais movimenta, né, o setor lojista. E aí, na região norte não é diferente, né? O que não faltam são comércios espalhados por aí, a população da região norte é uma população bastante grande, né? Então, as pessoas muitas vezes não precisam sair do bairro para fazer as compras aí de fim de ano. Isso aí, Lucas. É uma população grande, bastante acolhedora, que acolhe a gente e que acompanha a gente todos os dias, viu? Porque nós circulamos por alguns comércios, conversamos com comerciantes, com os próprios clientes também, né? Que estão sempre ligados com a gente. Então, o meu abraço, ó, opa, o meu abraço pro pessoal aqui da região norte, para todos que estão acompanhando a gente nesse momento. Eu tô bem aqui, ó, no coração do Floresta, né? Avenida Papagaios, onde estão também concentrados maior número de comércios, né? Agora é horário de almoço, tá um pouquinho mais tranquila a movimentação. Mais cedo aqui, viu, Lucas? Movimentação era muito, muito intensa, de clientes circulando com sacolas para cima e para baixo, pessoal fazendo as compras aí de Natal, os presentes, se presenteando também e aproveitando essa facilidade que os comércios aqui dessa região como um todo, né, trazem para eles. O que a gente mais percebeu? Cada vez mais os clientes estão comprando no bairro mesmo, porque é mais fácil, é do ladinho de casa, eu conheço o vendedor, acaba se tornando meu amigo, tem essa proximidade também. E esse clima, né, acolhedor também está presente nos comércios aqui dessa região. Vamos acompanhar a reportagem. Com movimentação intensa, o ritmo até parece o de outra cidade. Mas estamos na região norte de Cascavel, considerada uma das mais populosas e que mais cresceu nos últimos anos. Dos mais de 348 mil habitantes de Cascavel, cerca de 130 mil estão aqui na região norte. São mais de 800 comércios para atender esses moradores e a tendência é de crescimento. Pensando nisso, muitos comerciantes resolveram apostar na região. O Marcelo tem duas lojas no centro, mas há 1 ano e 4 meses veio para o Floresta. O que chamou muita atenção da nossa vinda para cá realmente foi o crescimento dessa região. Esse bairro mesmo, assim, tem um crescimento, está tendo um crescimento muito grande. Vários outros comércios, várias outras lojas grandes, bancos estão instalados aqui. Então, uma expectativa muito boa mesmo. Gustavo é outro que apostou na região e acaba de inaugurar uma loja na Avenida Papagaios. A região norte é muito pujante, crescendo bastante. A gente vê hoje grandes comércios que estão no centro vindo para cá. E nós aproveitamos a oportunidade, estamos inaugurando hoje uma loja de mais de 700 metros, a loja ficou linda. E a projeção para esse bairro aqui, para essa região é maravilhosa, né? Já temos uma loja ali na Avenida Europa, que também faz parte da região norte. E completando aqui com essa loja maravilhosa aqui na Avenida Papagaios. Com tantos investimentos, a SIC Norte e o seu núcleo têm feito campanhas incentivando os clientes a comprarem no comércio local. Nós temos tudo que nós precisamos aqui na região norte, então a gente está divulgando esse trabalho, está divulgando as empresas para que a população aqui dessa região compre aqui, né? E, inclusive, a gente tem nos viadutos, né? A gente colocou nos 4 principais viadutos de Cascavel, entrada da região norte, a gente colocou lá, núcleo da SIC Norte, compre aqui. E o cliente que compra não se arrepende. Porque fica mais fácil do que se ir até o centro, né? Incentivar o lojista, né, que está vindo investir aqui no bairro para crescer junto, né? A gente precisa valorizar a nossa região e também porque a gente tem lojas excelentes aqui no nosso bairro, né? No Floresta, eu já morei no Floresta, agora não moro mais, mas é um lugar maravilhoso, tem lojas maravilhosas e aqui é uma loja incrível que eu encontrei coisas que eu não encontrei no centro da cidade. Aí, né? Pega a dica dos clientes, você que é aqui da região norte, que porventura não compra por aqui, ó, aproveita a facilidade, porque tem tudo aqui no bairro, dá para aproveitar. Ô Lucas, eu tô olhando aqui a nossa... A Daiane vai ver ali o que ela estava procurando, já a gente vai tentar restabelecer o contato, infelizmente a gente perdeu essa conexão aí com a Daiane. Vamos ver, agora voltou, tá de volta, Daiane, o que você estava procurando aí, você encontrou nesse tempinho ou não? Voltou. Tá no ar. Encontrei. Eu tava olhando aqui, Lucas, que a gente tem uma reportagem daqui a pouco aí da Betânia que vai falar sobre o pessoal que trabalha no sol,
né? Aí eu comentei que o pessoal aqui da região norte é bastante caloroso, né? O pessoal receptivo. Mas eu acho que o que ajuda também é o sol, porque o sol aqui tá quente, viu, menino? E o que tá difícil aí, na verdade, é a conexão com a Daiane. Ela tá tentando mostrar pra gente aí o sol brilhando forte aqui em Cascavel. Já, já a gente vai trazer imagens ao vivo aqui de Cascavel, vai trazer a temperatura.